Trailerandos, estamos a caminho de... Capitólio. Capitólio! Tá escuro por quê? Porque, ó... O sol se pôs. Vocês viram nas primeiras imagens. Estamos aqui na região de... Casa Branca, paramos no posto. Bem legal o posto aqui, né? A gente já tinha parado alguma viagem por aí, não lembro, mas... Bem grande, um pátio gigante aqui. Aqui tinha uma plantação de laranja, da última vez. Agora não podemos mais pegar laranja, certo, Diana? Certo. Vamos ter que comprar laranja, não tem mais laranja para catar. É isso aí. Daqui a pouco a gente mostra aí. Vamos agora descansar, tomar um banho, comer qualquer coisa e amanhã cedo a gente continua. É isso aí, trailerandos. Estamos aqui, paramos no posto, descemos a sapata, certo, Diana? Certo. Já estabilizamos tudo, colocamos o freio, demos uma aliviada no engate. Tá quente. Tá. Não temos tomada, mas temos o que? Um inversor. Isso. E um ventiladorzinho. E o ventilador. É top. Instalei o inversor, coloquei. Não dá pra ver, tá lá atrás. Eu já mostrei, né? Já mostrei no vídeo instalando. Fica aqui na portinha da Tulha. E é isso. Temos um vinhozinho. Na geladeira, um vinho rosé para dar aquele relax, baixar a adrenalina. Vamos jantar, Diana? Vamos. O que, que nós vamos jantar? Vai ter um macarrãozinho feito em casa, que eu trouxe já congeladinho. Uma alemã louca por macarrão, um italiano louco por comida alemã. Gente, junto e misturado ali no plano espiritual, antes de baixar aqui, a gente, alguma coisa deu errado, mas tá tudo certo. Teve comida alemã no almoço hoje, velho. Então, nada mais justo do que uma italianinha de janta. É, tá. É, teve, né? Vamos dizer que teve. Mas é isso aí. Daqui a pouco a gente janta, descansa, amanhã cedo saímos. Ó, meus aí estão fechando. Que horas são, Diana? 7 da noite. 7 horas da madrugada. O povo tá ligado no Instagram, quem me segue, quem segue o Trailerando, né? Quem não segue tá ligado que de manhã cedo tem café com gato, cedinho, sol nascendo todo dia. Então essa hora eu já tô, né, meio baleadinho, mas é isso. Então não sei, até a próxima notícia, não sei se será hoje ou se será amanhã. Vai depender muito de vários fatores que eu não vou discutir agora. Até já. Dormindo no posto, mas sem perder a classe. É. Como dizia Zózimo, enquanto houver champanhe, a esperança. No nosso caso, enquanto houver vinho rosé, a esperança. A esperança. Muito bem. Estamos aqui também. Mostrei já, não? Mostrei, né? Colocamos uma extensão, trocamos de lugar. Agora dá pra colocar dois. Já tá começando a ficar fresquinho, né? Já. Melhorou bem já. É. Tomar um banhão. Diz que vai ter macarrão aí, não sei não, não tô pondo muita fé não, vamos ver, vamos aguardar. Prost. Bom dia, amor. Bom dia, trailerandos, tudo bem com vocês? Estamos aqui no posto em... Onde? Branca. Casa Branca, alguma coisa... Falei ontem, né? Ai, ai, ai. Então é isso aí. Amanhecemos aqui. Madrugada agitada. Vou dar uma olhada aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Você fala assim, ah, o povo para perto, né? Vou mostrar quão perto é isto. Este é o perto. Duas da manhã. Pensa numa pessoa apavorada na cama. Não deu tempo nem de ver, o cara já tinha parado. Se tivesse batido, os caras são bons de manobra, então tudo bem. Mas foi o susto, pra quem tá dormindo 2 da manhã, acorda com a luz do cara dentro do trailer praticamente, né? Com essa distância, meu Deus, meu trailerzinho.
Mas deu tudo certo. Agora são 6 e alguma coisa da manhã, café da manhã e vambora. Terceiro siga e pare que a gente pega parado. Olha. Isso aí. Super boa, tá o tapete, então asfaltaram tudo, calma, tem uns trechos que ainda estão reformando. O preço é esse, vai ficar parado. Conta aí, Diana, enquanto a fila não andava, o que que apareceu? A moça vendendo os canolezinhos aqui de recheado de doce de leite. Recheado, bandeja, 12 reais. Falei, ah, você tem que é Pix, como é que paga? Ah, não tem dinheiro. Não pega. Não pega, não tem dinheiro. Eu falei, ah, anota aí, depois você paga então. Aí ela deu o cartãozinho pra gente fotografar o Pix dela e quando pegar o celular. Entendeu como é que é o brasileiro? É isso aí. É isso aí, assim que der sinal, vou mandar um Pix pra ela. Chegamos, galera! Estamos aqui no Capitólio Camp, já nos instalamos, encontramos o pessoal no nosso VQQ, já tem uma galera, tem mais gente para chegar, mas tá o povo todo, olha lá, pessoal aqui. Estamos ajudando o Valdir a se instalar aqui, terminando de colocar no prumo. Esperando o Valdir, né, pra ir pra piscina, mas tá embaçando aqui, fazer o quê, né? Vamos ter que aguardar, né? Pode ir lá. Tem que aguardar, né? Fazer o quê? Tô brincando, pô. Edson ali. Mulherada aqui só na resenha. Conversa mole, monte de mentira. Só cultura. E é isso. Capitólio Camp, recomendo. Ele é parceiro do clube Irmãos da Estrada, tem desconto para quem é sócio. Quem não é sócio também pode vir. É super legal, precinho bacana. Tem uma distribuidora de laticínios aqui dentro. Pode abrir, pode comprar laticínios mineiros direto da distribuição do camping. Cadê a luz? Cadê a luz? Volta pra luz. E agora nós vamos pra piscina para refrescar, porque tá muito quente. É isso aí. Bom dia, treinados! Estamos aqui, ó, chuvinha. Deu uma mudadinha no tempo, na verdade a chuva não, nem estava prevista a chuva. É, o pessoal tinha planejado um passeio de barco, mas vai deixar o passeio de barco para de tarde ou para amanhã. Hoje nós vamos para as cachaçarias, dar um rolê. Olha lá. E aí vamos aqui de guarda-chuva.
dar um rolê nas cachaçarias. É isso aí. A chuva parou, já faz tempo, a gente foi dar um rolê, voltou, algumas pessoas acabaram indo procurar tirolesa, outros, a maioria resolveu permanecer aqui no camping, começaram a fazer um churrasco na piscina. Hoje à noite a programação é pizza, a Diana tá fazendo umas massas ali, uma massa, né, grande para... O canal vai levar o seu recheio. O Caco, que é o do Trail Voyage lá, trouxe um forno de pizza. Daqui a pouco vocês vão ver, vou mostrar. E aqui, o pessoal tá. Formamos uma vila aqui. Tem o Edson que tá lá no fundo. Podia ter colocado aqui, mas resolveu colocar lá. E estamos agora lá. Papeando, tomando uma cervejinha, que aliás a Diana pediu para pegar, eu esqueci, vou voltar para pegar. E é isso. Então o tempo já está melhor. E o que era para hoje vai ficar para amanhã, que era o passeio de lancha, outros passeios. E aí tá muito bacana, o pessoal tá curtindo aí. Ficar não na sua, é muito isso, né? Ver o que a gente faz é muito isso, é bem à vontade, a gente sugere a programação, o pessoal tá afim faz, não tá afim não faz, cada um vai curtindo da sua maneira, porque o importante é ser feliz, tá certo? Então é isso, deixa eu pegar a cerveja aqui. Vou gravar, né? Porque senão vai o vídeo. Ela veio de vários pinhos. Vai o vídeo pro ar e vocês não aparecem. Aqui a massa. Descansando pra crescer. Vou nem abrir porque já viu, né? Vai que dá um. Vai que tá uma solapada que vai ser minha. Revelando a cara do pizzaiolo. É profissional, já teve pizzaria. Fala aí, como é que coisa? Ah, é muito bom. Quantos muito bom. Anos? Quase 10 anos. 10 anos de pizza. Esse é o cara. E a massa da Diana tá boa? Tá boa, tá boa. Só que eu tenho que esperar um pouquinho mais, ela dá uma secada, né? Crescer, ela tá no ponto, mas é cedo pra abrir ainda. É cedo pra abrir. Tem que esperar dar uma crescida. Thank you.
Olha isso, pessoal. Olha isso. Uma borda recheada, feita pelo pizzaiolo Edson. Meu vizinho de Vargem Grande, parece que teve 10 anos de pizzaria. Quem aguenta ela é assim. Uma gracinha de pessoa, parabéns. Então assim, foi uma pizzada a 6 mãos. Diana fez a massa. Muita massa. Edson montou, manipulou. E o Caco trouxe esse forno profissa, maravilhoso. Fantástico. Que faz essa pizza profissa. Dá uma olhada. Ou seja, pizza 60 dedos. Assim, deu 14 discos, né? O pessoal se fartou, não aguenta mais comer pizza, ainda sobrou. Não, não. 1, 2, 3, 4, 5. Errado, Ricardo. Todo mundo tá comendo, não acabou não. Tem gente com o prato parado esperando. Você se morre de fome, teus amigos, você traz pra cá, os caras que não comem também. Não, e assim tudo, porque serve de café da manhã, amanhã. Vamos pros irmãos da estrada? Então não janta, não come. Espera chegar nos irmãos na estrada. Que os irmãos na estrada. Esse irmão da estrada, se estiver vendo isso, vai ter uma vontade. Ah, não vieram porque não quiseram. Ô, irmão da estrada, vamos, né? Para mostrar para vocês, nós estamos aqui atendendo ao convite. Muito obrigado ao Pedro, da Sossegada, para a gente dar esse rolê na tirolesa. Claro que a Diana não vai, né, Diana? Não vai. Diana não é chegada na adrenalina morta.